Bem-vindos a Portugal, a pérola do Oceano Atlântico, onde visitaremos os mais interessantes lugares turísticos da capital e seus arredores. Veremos a costa junto a Lisboa, vários monumentos famosos, vilas típicas e outras atrações turísticas incluídas nos mais famosos circuitos turísticos que se realizam em Lisboa. A capital mais ocidental do continente europeu está perto da costa e na margem norte do rio Tejo, quer dizer, na borda do seu enorme estuário, que também está incluído na nossa excursão. Começamos precisamente pelas vistas do rio que acompanha há tanto tempo a nossa bonita cidade. Berço de marinheiros, navegantes e aventureiros que ampliaram o horizonte a lugares nunca antes navegados em incríveis expedições marítimas, deixando a terra pátria pela foz do rio Tejo e entrando no Oceano Atlântico Norte. No bairro de Belém, vários navegantes começaram as suas viagens. O Mosteiro dos Jerónimos é um dos monumentos simbólicos do glorioso passado das navegações portuguesas. Modernas construções do século XX, como o Centro Cultural de Belém, deixam-nos ainda, neste lugar mágico, respirar a atmosfera da história de aventuras marítimas e conduzir-nos a outras imponentes construções, como uma das pontes e a estátua do Cristo. Do cimo do Pilar do Cristo, a mais de 200 metros de altura, contemplamos uma fascinante vista. Vemos daqui o final do rio Tejo, a parte ocidental de Lisboa, ao norte a montanha de Sintra, a ponte 25 de Abril, construída nos anos 60 e onde se efetua uma interessante travessia. É um dos símbolos de Lisboa, esta ponte de 3.200 metros de comprimento, junto à estátua do Cristo, ambos prestando homenagem a Lisboa e ao rio. Se nos voltarmos para leste, aproximamos-nos do passado. A cidade das Sete Colinas acolheu gente antiga, como fenícios, romanos, bárbaros e árabes. Dizem que Lisboa deriva de um nome fenício, que significa Porto Tranquilo. E tudo isto converteu-se no porto mais conhecido no mundo no século XVI, graças a um dos mais fantásticos estuários no mundo,
com mais de 15 km de largura, onde várias cidades vivem na recordação de um glorioso passado náutico e perante um dos mais estratégicos portos no Atlântico Norte. Dominando toda esta vastidão, há a colina coroada pelo dito Castelo de São Jorge. Este era o núcleo da cidade medieval. Se bem que tivesse sido reconstruída em 1940, ainda ouvimos as açoteias que nos falam da história da cidade. Situado no cimo da sua mais prominente colina, a 110 metros de altura, de onde se pode contemplar a foz do rio e a parte antiga de Lisboa, esta era a posição mais estratégica para povos antigos, por variados motivos, e agora para turistas que desfrutam de um ótimo panorama e regressam ao passado. Centenas de caravelas e galeões chegavam a Lisboa antigamente. Podiam aguardar a vez de descarregar a mercadoria em terra, no amplo, sereno e encantador estuário do Tejo. A norte do castelo, Lisboa preparava o seu crescimento, sempre sob o olhar do rei, que tinha janelas para todas as partes da cidade. Vamos, pois, deixar o castelo, onde nasceu Santo António de Pádua, conquistado pelo primeiro rei de Portugal, Afonso Henriques, em 1147. Tornou-se a residência real com o rei Afonso III, em 1255, e até ao rei Manuel, no século XVI. É um dos 7 castelos representados no escudo português. E avançamos para norte, à parte moderna de Lisboa. Não se construíram arranha-céus e por isso as cidades são planas e harmoniosas, com articuladas construções. Desenvolveram-se diferentes áreas comerciais, como a Avenida de Roma e ruas laterais. Usaram-se cores pastéis e o rosa e amarelo sobressaem. A natureza foi respeitada. Há sempre um pátio com plantas por detrás dos edifícios. Linhas genéricas do final do século XX substituíram as figuras humanas que decoravam as fachadas. E como é moda em Lisboa, construir no cimo das colinas a arquitetura mais axiomática de cada época, aqui fizeram, no final do século XX, os edifícios amoreiras, que marcaram o começo de uma nova época da capital. Lisboa foi-se desenvolvendo plana e horizontalmente em direção ao norte, voltando as costas ao rio. Mas vamos regressar ao Tejo, o consorte de Lisboa, para ver a ponte Vasco da Gama, aberta em 1998. Tem 17 km de comprimento e une Lisboa à margem sul do estuário. É emocionante atravessar esta ponte.
é uma das mais compridas no mundo e o seu nome, Vasco da Gama, faz-nos lembrar as longas viagens dos marinheiros portugueses ao Oriente. E vamos apanhar um barco para atravessar a foz do rio. Podem ver daqui que não será uma viagem curta, mas vai-vos encantar. Há aqui barcos rápidos, mas vamos agora num chamado cacilheiro, algo a que os lisboetas já se acostumaram há muito tempo. Milhares de pessoas utilizam-nos todos os dias para vir trabalhar a Lisboa. São muito laboriosos os portugueses. Não obstante, os habitantes de Lisboa são conhecidos como os comedores de alface, ou seja, os alfacinhas. São simpáticos e tranquilos, quase tão tranquilos como a desembocadura do rio. O passeio é inesquecível. Não diríamos estar num rio. Se bem que as marés do oceano cheguem aqui, não há ondas e desfrutamos de uma agradável excursão fluvial, contemplando Lisboa desde o rio, como antigamente os marinheiros desde as caravelas. O Porto de Lisboa, com mais de 20 km de comprimento, era o mais atarefado no mundo durante a época dos descobrimentos. E vamos deixar o rio para fazer outro género de excursão. Podíamos escolher uma carruagem, mas de momento tomamos um autocarro de 2 andares. Podemos fazê-lo no verão e no inverno, graças ao clima ameno de Lisboa. Com efeito, a temperatura nunca é negativa e o verão é sempre refrescado pelas brisas marítimas. É quando respiramos a aragem salgada do oceano, nesta arborescente cidade, com plantas mesmo no inverno. Há longas e largas avenidas e grandes praças diante dos principais monumentos, muitos tendo o rio como cenário. Apesar dos grandes autocarros não passarem pelas ruas estreitas e sinuosas da parte antiga, que está essencialmente junto ao rio, podemos compará-la com a Penso e avaliar como Lisboa se desenvolveu ao largo do tempo. Mudamos de transporte para um menos tremido, quer dizer, para o ascensor construído por um estudante de Eiffel no fim do século XIX. Grande parte dos clientes são turistas, pois está situado na parte tradicional de compras e confere-lhe uma fisionomia veterana a esta já antiga e tradicional zona comercial.
Para as colinas existe um outro passeio, os funiculares. Por vezes não é fácil subir as colinas a pé e apanhamos um funicular. Eles sobem as ruas estreitas para chegar ao cimo e quando há um que sobe, há outro que desce, pois outrora o peso do funicular que descia fazia o outro subir. Mudamos novamente, mas ficamos na mesma família. Desta vez tomamos um elétrico para outro passeio típico de Lisboa. Este bonde antigo é a única maneira de penetrar na parte velha da cidade pelas ruas estreitas, algumas tão estreitas que só passa mesmo o elétrico.